Guy Montag era um bombeiro, mas não como os que conhecemos. Em sua realidade distópica, livros eram considerados perigosos, instrumentos de subversão e infelicidade. O trabalho dos bombeiros não era apagar incêndios, mas sim iniciá-los. E seu combustível, a fonte de suas chamas purificadoras, eram os livros. Para Montag, queimar era um prazer visceral, um ritual quase religioso. Ver as páginas se contorcendo, as letras se apagando, as ideias virando fumaça, lhe trazia uma estranha sensação de poder e satisfação. O cheiro de querosene e papel queimado era, para ele, o perfume da ordem, da segurança. Mas por trás desse sorriso feroz, uma faísca de dúvida começava a cintilar. Numa noite, ao voltar para casa, Montag encontra Clarice McClellan, uma jovem de 17 anos que desafia as normas daquela sociedade anestesiada. Ela não se interessa por carros velozes, programas de TV interativos ou jogos violentos como os outros jovens. Clarice é curiosa, observadora e questionadora, uma alma livre em um mundo que preza a uniformidade e a superficialidade. Ela se encanta com a natureza, com a simplicidade das coisas, com a conversa genuína. E com suas perguntas perspicazes e seu olhar inocente, Clarice desperta em Montag a inquietação, a dúvida, plantando a primeira semente de descontentamento em sua mente. Em contraste com a vitalidade de Clarice, a esposa de Montag, Mildred, vive em um estado de alienação, imersa em um mundo de prazeres artificiais. Ela se refugia em programas de TV interativos que a envolvem em uma realidade simulada com personagens superficiais e emoções pré-fabricadas. Mildred consome pílulas para dormir, buscando escapar da realidade vazia e superficial que a cerca, afogando suas angústias em um mar de sons e imagens. Ela se tornou uma estranha para Montag, uma sombra de si mesma, aprisionada em um mundo de ilusões. Montag encontra Mildred inconsciente, após uma overdose de pílulas para dormir. Ele presencia a intervenção fria e mecânica de dois técnicos que, sem demonstrar qualquer emoção, limpam o estômago e substituem o sangue de Mildred. Eles a tratam como se ela fosse uma máquina, um objeto a ser consertado, sem qualquer consideração por sua humanidade. Esse episódio reforça a sensação de desumanização e alienação que permeia a sociedade. A vida, naquele mundo, parece ter perdido seu valor, seu significado. No quartel dos bombeiros, Montag se depara com o sabujo mecânico, uma criatura programada para caçar e matar, com uma eficiência implacável. O sabujo é o braço armado daquela sociedade opressora, um símbolo do controle e da repressão. Montag sente que o sabujo o ameaça, como se pudesse sentir sua crescente rebeldia, a dúvida que se instala em sua mente. A paranoia e o medo começam a tomar conta de Montag, que se sente cada vez mais isolado em um mundo hostil. Durante um incêndio, Montag presencia a autoimolação de uma velha senhora que se recusa a abandonar seus livros. Ela prefere morrer abraçada a eles a viver em um mundo sem a liberdade de pensamento. Esse ato de resistência extrema o impacta profundamente. Ele começa a questionar a justificativa para a queima de livros e a se perguntar sobre o poder que eles contêm, o poder de inspirar tal paixão e sacrifício. Montag, abalado pela experiência da noite anterior, finge estar doente para não ir trabalhar. Beatty, astuto e manipulador, o visita e, com um discurso persuasivo e cheio de retórica, tenta convencê-lo da importância do trabalho dos bombeiros. Beatty argumenta que os livros são perigosos, que trazem infelicidade e descontentamento, semeando a discórdia e o caos. Ele defende a ignorância como o caminho para a paz e a felicidade, a uniformidade como o alicerce da ordem social. Montag, impulsionado pela curiosidade e pela dúvida, rompe com a ignorância imposta.
Ele revela a Mildred sua coleção secreta de livros, acumulada ao longo de anos de risco e rebeldia silenciosa. Ele a convida a questionar, a buscar conhecimento e a enfrentar a realidade com ele, a lutar contra a opressão e a apatia. O futuro é incerto, mas a semente da rebeldia foi plantada. A busca por respostas, a luta pela liberdade de pensamento está apenas começando.